meninas, hoje vamos a mais um vídeo, vamos fazer um delicioso gelado de bis. Bom, sem mais delongas meninas, vamos à receita, toda a descrição dos ingredientes estará na descrição do vídeo. Para adiantar aqui meninas, eu já tenho aqui um chantilly, ele já está batido. Aqui eu já estou usando um adoçado, mas esse aqui ele não é tão adoçado. Para o nosso creme, vamos precisar também de doce de leite. Aqui, meninas, eu peguei uma lata de leite condensado, levei na panela de pressão e cozinhei por uma cerca de uns 30 minutos. Aí, virou o nosso doce de leite. E para quebrar um pouco esse doce e ficar e dar um toque especial todo maravilhoso, vamos aqui utilizar cream cheese. Vamos bater, né, esses ingredientes. Esse aqui será nosso creme, meninas. Fácil, delicioso e bem rápido. Vamos bater. Super gostoso, ó, e super fofinho, meninas. É bom vocês baterem bem na batedeira, bater, deixar bater por uns 5 minutos, que ele fica super leve e bem fofinho e muito gostoso, meninas. Delicioso. É só isso o nosso creme. Aqui eu estou utilizando o bis, é um bis de cookie com chocolate branco. Eu vou dar uma picada nele grosseira para que a gente comece a montar o nosso gelado de bis. Bom, meninas, aqui eu já piquei grosseiramente o bis e aqui vamos começar as nossas camadas. Vou começar colocando o nosso creme. E vamos colocar o nosso bis. Mais uma camada. Vamos fazer assim até acabar. Creme, bis, até finalizarmos com o creme. Bom, meninas, ó, aqui eu fiz todas as camadas, finalizei com creme. E aqui eu tenho o bis inteiro. Eu vou colocar aqui, ó, camadinha de bis. Pra gente decorar. Peraí. Ó, meninas, aqui eu coloquei, ó, uma cereja em cada canto e aqui, ó, os lugares entre as cerejas eu tô colocando o bis, ó, tá ficando assim, ó, dois bis, cereja, bis, até finalizar. E aqui, meninas, para finalizar a decoração, eu tenho aquele bis picadinho, vamos colocar aqui por cima. Decoração simples, fácil e bem gostosa. Pronto, meninas, aqui está o nosso bis de travessa. Meninas, vamos levar à geladeira por no mínimo uma hora e depois é só se deliciar. Espero, meninas, que vocês tenham gostado. Aproveitem muito bem a receita. Beijos, até o próximo vídeo.